Obrigado. Que delícia receber Zé Augusto. Prazer meu. Juno Moraes. Que super guitarrista, hein? Ó, né? Onde você achou esse daí? Não elogia não, senão ele... É, né? É. Vai aumentar o cachê. Você não tem sabe diferença elogiar, entre artista, viu, que te acompanha em estúdio pra gravar e artista que vai com você pra show, pra Ele vai pra show e faz o estúdio também. Muitas músicas que nós gravamos, hora extra, acúmulo de função. Não, o que é isso? Eu não Zé vou. É bom nisso aí, Zé é bom, o cara é bom. Viu? Elogiou. Tá, vai pedir aumento depois do programa. Que legal. E você continua com o ritmo bem agitado. Já são quantos anos de carreira? 45. 45. Não, o ritmo não está tão agitado quanto era. Hoje em dia, eu não faço mais 20 shows por mês, como fazia. Não dá mais, né? Aquela correria toda, não dá mais. A gente não aguenta também. É, não. Então, eu faço menos, mas bons. Tenho mais tempo para me dedicar ao show, tenho mais tempo para me dedicar com o roteiro, com o cenário. Não é aquela correria. E mesmo porque eu adoro ficar em casa. Eu sou um pouco preguiçoso, não gosto de ficar em casa. Você é caseiro e é... Muito. Você já é avô? Sou avô. Ai, que delícia! Sou avô e caseiro. É. Gosto muito de ficar na minha casa, de ficar curtindo a minha família, a minha esposa. Esses curtir... são os netinhos? Esses são meus netos. Que lindo. Manuela, Pietro e Petrus. Como eu estava dizendo, gosto da minha família, gosto da minha esposa, gosto dos meus filhos peludos. Cachorros. Cachorros. Eu tenho quatro, tenho cinco. Eu me lembro de quando você deu um cachorrinho para a Xuxa. É, faz tempo isso. Olha, era esse cachorrinho? Esse, esse aí se chama Dudu, que é o meu preferido. Esse é meu, seu, É meu. Você deu um para a Xuxa também, era Dei igual, parecido. Era parecido. Era o York. Era um cachorrinho bem pequenininho. Era, o Zé do Pimpo, chamava. Olha, que fofinho. É isso mesmo. A gente pega as imagens da internet um de tempão, 1900 um Guaraná com rolha, elas ficam assim, tá, gente? Mas era um York fofo também, igual o que eu tenho hoje. Eu me lembro desse programa. Parecia que você estava apaixonado pela Xuxa. Muita gente diz isso. Ah. Eu fui, embora ela não reconheça, um dos maiores amigos que ela já teve. Uh-huh. Aquele amigo que não queria nada em troca, que não abria a geladeira, que não me intrometia em nada. E nós nos falamos pela última vez há 5 anos. E ela me disse que eu só queria fazer o programa. Então, não nos falamos mais. Em que ponto você acha que criou-se Porque, essa mágoa? Não sei. Alguém envenenou? É possível. Mas é aquilo. Eu também não vim aqui para falar da Xuxa, mas é apenas um comentário. Não, e a loira é maravilhosa, sempre foi. É claro que sim, assim, claro que sim. Tenho certeza que essas coisas Tremenda acontecem. Artista. E uma hora... Volta, talvez caia a ficha. Não estou preocupado com isso. É, escuta... É. 40, eu ia falar 40 anos de carreira, mas ele já falou que são 45, 45. Tá, gente? Aliás, eu comecei em 73. Ele fez aniversário e show aqui em São Paulo no dia 17 de agosto, aniversário dia 16. 16, fiz 42 anos. O público de São Paulo, ainda bem que a gente tem bastante oportunidade de te receber e de ter você aqui, porque Mariana, se é tem uma delícia. Coisa que eu prezo e agradeço, que Deus me permite estar, depois de 45 anos, cantando por todo o Brasil, encontrando casas lotadas, a receptividade enorme do público. E é muito difícil você fazer sucesso e depois você administrar e você permanecer. E eu acho que todos nós precisamos um pouco de sorte também para que isso aconteça, fora talento e tal. Mas olha, eu peço no Twitter para as pessoas me mandarem perguntas. E falei, vou gravar com José Augusto, mandem as perguntas. Todo mundo escreveu, agora aguenta coração. Eles não mandavam pergunta, eles cantavam. Que barato, né? É todo mundo. Isso é muito bacana. E eu agradeço sempre isso, porque é isso que me faz continuar, é isso que me fez permanecer durante tanto tempo. Então você não enjoou dessa música? Do Aguenta Coração? É. Imagina. Nem de cantar? Não. Ah, então vamos pedir para ele cantar um pouquinho, né, Mauro? Vamos. Sim, vamos. Quer ouvir? Aguenta Coração. Coração,
diz pra mim, por que é que eu fico sempre desse jeito? Coração, não faz assim. Você se apaixona e a dor é no meu peito. Pra que que você foi se entregar, se na verdade eu só queria uma aventura? Porque você não para de sonhar, é um desejo e nada mais. E agora o que é que eu faço pra esquecer tanta doçura? Isso ainda vai virar loucura. Não é justo entrar na minha vida, não é certo não deixar saída. Não é não. Agora aguenta, coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que eu tinha medo, amar não é nenhum brinquedo. Agora aguenta, coração, você não tem mais salvação. Você apronta, esquece que você sou eu. Maravilhoso, Mauro. Obrigado.